President Republika Zuzeram Zorta Teten, CT to the dia, legislação Sirnebe, governo parlamento cria, molo foto decisão, tamba tur safe estado, precisa e a legislação nebe condiz ao situação real trabalhador sirenian. Neduni lei ka saída saída governo halo, quando a trabalhador, o atene house estuda de dia, se lei ne, justo duni, dia duni, a tua ajuda raine. Ou tamba eleição, tamba política, a cara mandam votos, halo leis. E não halo teme governo, né? Nem Rai Barbara, não é. Se te respeita trabalhador, zira, respeita duni, lavele halo buca manipulação política para trabalhador, zira. Mas o secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego considera que a legislação não é maqueta ou na aprovação em Parlamento Nacional, importante tebes para o trabalhador Sira e Arailaran. Quando a lei não é maqueta, a segurança da saúde e Zini não é maqueta, para, por exemplo, trabalhador Sira ou Insá para criar condição para trabalhador Sira. Se querem que haja acidente ruma ou haja problema ruma, ou Insá para tomar trabalho. Também não é uma lei, é importante ter tebes para trabalhador Sira. Também lei, né, aprovada no Parlamento. Mas bem, se dá o que está promulgado o presidente da República. Finalmente, o Parlamento Nacional aprova a Lei de Segurança, Saúde, no Higiene e Serviço, onde a Ruca para o presidente da República, onde foi a decisão de ter competência do presidente da República na define ONA e a Constituição RTL, mas bem, agora se dá o que aprova. Adair Ximenes, bem-vindo, Ximenes, Tchemene.